Oculta. Nas noites mais ocultas, escuras ruas, sua pele reluzida como o sol. Na calada da noite ela aparece só, sozinha, fazendo ponto lá na esquina da carniça. Linda, olhos azuis, olhos negros, os homens batem forte desejo. Vai para onde? Indago no turista entusiasmado. Para onde você puder me levar? Diz a lua depois dos olhos piscar. No motorista noturno, na sua esperança de amar. Nada para perder, a não ser beber. Diz o motorista ao abrir a porta do seu táxi. E as corujas rasgam, e os cachorros latem. A vontade de amar supera o medo. A lua da capisa adentra o carro. Vai para o Banco Brasil. Motorista nenhum, motor já catava no carro. Era quase inverno. O motorista conversa com a loira pelo espelho interno. A procura de uma rua por fim chega no local, carro de deserto, prega o carro, desliga o motor. Seu coração lateja só em pensar em fazer amor. Amor, amor. Aqui está bom? Mas a lua não mais fala. O motorista olha pelo espelho interno. Para meus caros ouvintes, leitores, antes da calmaria vem o inferno. No banco traseiro não havia nada, nada, nada. Mas como se as portas estavam agarradas? No banco de trás do carro havia exatamente o nada, o nada, o nada. A loira da camisa era uma assombração, um fantasma. Enlouquecera o motorista, deixando por vez o ramo de taxista. Cuidado para os ouvintes leitores, pois depois da meia-noite, lá na esquina, você avista a loira da camisa. Cuidado da carona, qualquer loira na madrugada, você poderá estar transportando um fantasma. Não desiste em sua cama, uma lenda urbana.